Salve, salve, galera! Hoje eu tô aqui com a Júlia, nós vamos jogar Rayman Legends. Vamos jogar aqui. Só que vocês sabem que o jogo é meu e o vídeo é meu. Então tá bom, o vídeo é seu, o jogo é seu. Vamos passar aqui o joguinho. Vamos continuar. E vambora! Deixa eu ver. Aperta Y aí. Vai, aperta o X. Não, você tá jogando. Não foi, não foi.
Aí, ó. Ah, eu tenho que apertar isso. Isso. Aí, ó. Mas você ficou preso, tem que ser antes, sim, que é de onde eu apontei. Vou ficar aqui, ó. Isso. Aí. Eu salvei ela, só que daí eu morri. Só quanto é que passa do fogo? Daí o fez eu morrer. Só do fogo, daí a outra parte sumiu. Agora vamos ver se eu tenho. Rainha. Ah, tem que salvar a rainha? Tem! Senão você não sai dessa fase. Deixa eu ver. Agora já vai ter que morrer. Pra voltar. Morre. Você tem que morrer agora. Deixa eu ver. Eu sei voar. Vai ali, ó, vai lá. Isso, sobe aí. Sobe aí. Aqui? Aí, vai, quieto aqui, aí, quieto. Tô pulando. Tem mais que apertar o Y. Ó, vou apertar. Aperta o Y. Tá indo. Ali, ó, segure. Ó. Isso, é isso que eu vou falar. Aperta aqui, ó. RB aqui, ó. 2 e 5 aqui. Aqui, ó. Isso. Para. Mais uma vez. Mais uma vez, aperta aí. Aperta até ele ir pro outro lado lá, ó. Eu tenho que sair daí. Tem que acabar de virar essa. Ele tem que virar. Agora aperta pra virar. O contrário. Mas eles têm que pular pra lá, você sabe, né? Agora sobe aí. Subiu pra lá. Ô, filho, era pra lá. Eu já tinha conseguido com o Ivan. Caramba,
você vai cair. Deixa comigo. Minha vez. Então vai, vai, sua vez. Vai lá, vai lá. Volta pra gola. É, então. Eu vou aprender a pular ainda. Aqui ele corre, ó. Vendo? Aí agora aqui eu acabo de tirar. Tira a mão. Aí agora eu volto. Sabia que dá. Sabia que você consegue. Olha lá. E aí agora aqui eu tiro pra cá. Vai cair na lava. Vai onde está o Tense. Tense consegue. O Tense deixa comigo. Tense deixa comigo. Deixa. Muito bem. Deixa aí. Muito bem. Deixa, deixa o Tense comigo. Deixa aí. Tá bom. Não é aí não. Agora eu tenho esse que me ajuda. Tem que pegar a moeda. Daqui eu sei esse. Você tem que pegar aquele. Daqui. Mas você tem que matar ele embaixo da janela, ó. Aperta o Y, não, não. Isso.
Muito difícil aí? É, porque é a parte do fogo. Tudo bem fazer, né? Uhum. Às vezes. Porque... Isso. Agora mata. Não, não vou matar o bicho. É só pra matar a galera. Espero o fantasma passar. Vai, vai! Agora se eu não consigo fazer. Isso. Espero o fantasma ir. Espera. Isso. Vai! Vai, vai, vai! Espera! Sai! Isso, pai! Espera o fantasma! Sai! Opa! Espera o fantasma! Vai, vai, vai! Vai! Eu o botão. Isso. Vai. Vai. Se eu fizer assim, você vai assustar meu pai. Eu erro o botão aqui. Brinca assim. Não, pode falar, vai, não tem problema não, é que você me assustou, tem que filmar. Perdeu o X. Quase, hein? Quase, hein? Você quer passar, pai? Vai, corre! Se você ver um tênis, se... pula! Vai!
Fica aí, fica aí. Pula. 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 Vai, quando eu falo pula, você pula. Tá bom. Pula. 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 Tinha leão. Tem leão que solta fogo aí. Melhor você. Peraí, peraí. Você tem que pular nesses daí. Vai. Mata. Pula. Mata. Mata esses cabelos. Elas são muito. Você não pode ir no fogo. Opa. Eu errei o último. Também dá pra você voar, sabia? Voa! Voei demais, peraí. É fácil? Você quer fácil? Você já! Você é difícil, né, Igor? É, é fácil. Por que eu vou lembrar com o irmão? Essa é uma coisa errada. Você vai dar de novo? Vai. É muito legal esse jogo. Olha o tanto de jogo que a gente consegue. Jogar na minha casa é melhor, né?